Bin Shalom. With every single beat of my heart, yes, I was born to take care of you. Every single day, Rodrigo Faro e o melhor do Brasil. Dança, gatinho, dança. Ele gosta. Dança, gatinho, dança. Chega, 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 chega. Olha aí, muito obrigado. Vai lá, Queen. Vai lá, meu japonês. Vai lá. E... obrigado pela espontaneidade. Obrigado. Muito obrigado pela espontaneidade. Obrigado, Lê. Obrigado por ter mandado elas gritarem meu nome. Você sempre pede para elas gritarem meu nome, né? Você merece, Rodrigo. E eu acredito. Pior é que eu acredito. Obrigado, meninas. Muito obrigado. Vou sair de quadro como Fred Mercury. Ai. Alex, vem cá. Alex, você vai convidar Daiane para comer, quem sabe, abobrinha recheada com carne moída, saladinha Caesar salad com crouton, ai, torradinha, queijinho parmesão e quê? Pimentão também, assim é bom. Pimentão é muito forte pra comer de noite, pode ser? Mas eu não gosto de coisa fraca. Ah, você gosta de coisa forte? Tome. Tá certo, então, tá bom? Convide, ó. Você aceita sair comigo? Com certeza. Aê! Obrigado. Próximo casal, aí vem o próximo casal. Ah, olha o próximo casal. Daiane e Bruno. Daiane e Bruno. E eu começo com você. Daiane, mexe na caixinha. Mexe. Olha o que saiu aqui, atenção. Beijo com amasso. Vai, Daiane. Vai. Beija na boca, beija na boca.
Dança, gatinho. Ei. Dança. Aí não. Parou. Bruno, não é pra deitar a mulher? Bruno? Agora deitou a mulher. Que tá rindo também você aí em casa? Não é, mas não pode fazer. Não é. Ó, ó. Pra você também. Fica rindo um negócio desse? Não. Pouca vergonha. Incentivando um casal a quase se engolir no palco. Ai. Bruninho, mexe na caixinha, Bruninho. Beija, beija o bumbum, beija. Beija, beija o bumbum, beija. Beija. Beijão! Calma aí, calma aí, pera aí. Se você me irritar, eu jogo pelo em você. Joga o pelo, joga o pelo. Eu te jogo o pelo, eu te taco o pelo. Vou te tacar pelo. Vai lá. Pra onde é que você vai? Leva eu, leva eu. Que isso? Dança, gatinho, dança. Ai, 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 ai. Parou! Se não espetar. Ai. Se não espetar, não larga. Ai. Se não espetar, não larga. Ele gosta. Demais. Chega. Obrigado, gente. Valeu. Muito obrigado ao meu Queen. Cada um tem o Queen que merece. Olha, Fred Mercury. Muito bem. Vem cá. Bruninho, chega aqui. Bruno, você vai convidar a Daiane para comer um omelete de queijo com ovo. Não, parece ser omelete. Obviamente, omelete é de ovo, não é? Lógico. Pois é, então é um omelete de ovo com queijo, tomatinho e orégano. Vai ou não vai? Vou sim. Então, convide-a. Então, minha princesa, você aceita comer um omelete comigo pro resto da sua vida? Que isso. Haja ovo, querida! Só um momentinho. A sua resposta, você aceita ou não? Claro. Ah, tá. Muito obrigado. Vamos beijar pra lá. Vamos beijar pra lá? Pouca vergonha? Muito bem! Então eu quero atenção, minha plateia toda em pé. Toda em pé. Todo mundo em pé. Todo mundo em pé. Atenção. Atenção, plateia. Atenção. Atenção, plateia. Vamos nessa. Maestro. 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 Maestro! Música, maestro! Dança, gatinho, dança! Buddy, you're a boy, make a big noise. Playing in the street, gonna be a big man someday. You got mad eyes.
big disgrace, waving your banner all over the place. Chega, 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 que tá demais isso aqui.